sonho em ter um cabelo saudável, sedoso e bem hidratado. Pois fique sabendo que é possível realizar esse sonho. Mais que isso, é bem fácil. A gente está aqui hoje com a Daniele Costa, que vai ensinar como fazer uma super hidratação em casa de um jeito bem simples e, ó, rapidinho. Bom, gente, nosso próprio dia a dia já oferece vários danos para o nosso cabelo. Então é importante que a gente sempre esteja hidratando. Para isso, hoje eu vou dar um passo a passo de uma hidratação simples que você pode fazer aí mesmo na sua casa. E também eu quero deixar uma grande dica para você, que é o óleo de argan. Hidrata, nutre e restaura o seu cabelo. O bacana do óleo de argan é que ele não só hidrata, mas também protege o cabelo. Vamos umedecer bem o cabelo, mas não precisa molhar muito para não escorrer água, né? Ele úmido já vai ficar fácil de aplicar o produto. Vamos dividir o cabelo pela metade, mais ou menos na altura da orelha. Faz o famoso coque e prende. Aí você pode dividir, trazer para frente. Aí você vai pegando mechinhas. A medida não tem exata, depende da espessura do seu cabelo, se é mais fino, se é mais grosso, se é mais comprido, mais curto. Vou espalhar na mão, não vou aplicar diretamente no cabelo, nunca na raiz. Porque senão o seu cabelo vai ficar com um aspecto oleoso depois, vai pesar, não vai ficar legal. Você pode massagear a sua mechinha do cabelo com creme. Depois que ele estiver totalmente com creme, você pode juntar o cabelo e fazer nele todo. Como em cima é mais longe, você pode chegar mais aqui com o cabelo, ó, que não vai tocar na sua raiz. Até que todo o seu cabelo esteja com o produto, não tá com excesso, não tá escorrendo. Então você vai pegar o cabelo, fazer um coquinho, vai prender. Se você tiver aquela touquinha térmica, é bacana usar também. O produto ele vai agir em mais ou menos 20 minutos. Depois disso, lava normalmente, passe umas duas vezes o shampoo para tirar bem o excesso do creme. E é importante que nesse dia você não use o condicionador, até porque ele já está hidratado. Bom, gente, é isso. Cabelo limpo, já lavado, sem produto. Agora fica a teu critério. Ou você seca com o secador ou deixa o cabelo secar naturalmente. O resultado é o mesmo, um cabelo macio, saudável. O mais interessante é que mesmo sendo óleo, ele não deixa o cabelo nem pesado, nem gorduroso. Gente, olha que bacana, olha a leveza que deu no cabelo, sem contar o brilho, né? Já que é resultado já do nosso óleo de argan, né? Que nutre o cabelo, hidrata, restaura, tudo em um único produto. Bacana, né? Eu tenho certeza que você aí em casa também obteve esse mesmo resultado. Viu só que maravilha? Cabelo brilhante, sedoso e saudável em pouco tempo e de um jeito muito simples. E essa foi a nossa dica Dove de hoje. Espero que você tenha gostado. Eu vou correndo para casa fazer a minha hidratação. E antes de você fazer a sua, deixe suas dúvidas e sugestões através do nosso Facebook ou Twitter. E até a próxima!